Está indo para a rua do cemitério. Vamos embora.
Tá rosa, né? Pode ir no fundo da rosa. Ah, tá vindo pegar meu amigo Melinho ali. Eu vou falar, eu tenho uma amiga Renata.
Renato falou que o pai falou que vai ter que gritar e eu ajudo o café da manhã.